dia de ontem, um assalto na Barra da Tijuca, dois marginais. Um policial civil reagiu, deu um tiro na cabeça de um vagabundo e um tiro no pescoço do outro vagabundo. Detalhe, logicamente, o que levou um tiro na cabeça morreu. E a que levou um tiro no pescoço foi socorrida por uma médica que estava sendo assaltada. E ela respondeu depois aqui, para a imprensa: onde tem vida, a medicina tem que atuar. E o inspetor, o agente, quando saiu do ônibus, teria falado, segundo a imprensa, em relação ao que morreu: esse aí não vai assaltar mais ninguém. Em quem você votaria para ganhar um prêmio? A médica que salvou o canalha, que diz: onde tem vida, a medicina tem que atuar? Ou o policial, que diz: o vagabundo que morreu tiro na cabeça, esse aí não vai assaltar mais ninguém. O meu voto seria para o policial, sem nenhuma crítica à médica, mas seria do policial. Detalhe, senhor presidente: 11 passagens por roubo. Qual a diferença de roubo para latrocínio? É acertar o tiro. Falta no Brasil é pena de morte, é prisão perpétua e trabalhos forçados. E acabar com esses sem vergonhas da política dos humanos que só defende vagabundo do nosso país. Muito obrigado, senhor presidente. Um minuto é suficiente, senhor presidente. Fico okay. Muito grato com a sensibilidade de Vossa Excelência. E dizer que, com mentiras, populismo, demagogia, uma política econômica completamente equivocada, voltada para o viés ideológico, onde nós, para fazermos um comércio com qualquer outro país fora do Mercosul, é quase impossível, deságua essa política brasileira no desemprego, na inflação, taxa de juros altíssima, economia estagnada, empresário chamado novamente para pagar a conta, propostas de aumento de impostos e criação de outros como a CPMF. Isso tudo, senhor presidente, reflete numa crise de autoridade que vivemos no momento. O Brasil está doente e o nome dessa doença chama-se Dilma Rousseff. E dizer, senhor presidente, que para 2018 nós temos que ter opções fora do binômio PT-PSDB, porque são de esquerda, lamentavelmente. E baseado nisso, eu tenho o prazer de comunicar a Vossa Excelência que estamos namorando e bastante com o teu partido, do PSC. Quem sabe, caso eu tenha a honra de, nas minhas propostas, poder ser acolhido por todos o teu partido, não só a bancada de deputados, bem como a sua executiva, quem sabe, né, nós trabalharmos para uma opção liberal e democrática para 2018. Muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, deputado Bolsonaro. Vossa Excelência, que é um homem democrata, é sempre muito bem-vindo nas nossas hostes do PSL. Excelência, deputado Bolsonaro, logo em seguida... Senhor presidente, é um deputado. Entre os que estão nas galerias aqui, eu já reconheci alguns colegas meus que cursaram a Academia Militar das Agulhas Negras, cursaram a Escola Naval, ou a Academia da Força Aérea, ou até mesmo a Escola de Formação de Praças. Ninguém mais do que nós das Forças Armadas sofre com a questão salarial vindo do governo anterior e desse governo atual. E não é porque eu não posso buscar solução para a questão salarial das Forças Armadas que eu votaria contra vocês. Eu vou votar favoravelmente a vocês. Não por aplauso, eu agradeço aí, porque para nós das Forças Armadas é triste viver a situação que está aí, onde o governo inclusive nos oferece, Gaguinho, 21% em 4 anos. É um crime o que está fazendo. E se coubesse a mim, se eu tivesse poder para tal, eu incluiria nessa PEC os nossos auditores fiscais, porque eu entendo que nós estamos no mesmo barco, todos são úteis para o país. Obrigado, senhor presidente. Deputado Bolsonaro, pelo PP. Senhor presidente, um minuto, quero fazer um apelo aos meus colegas. Eu tenho certeza que vocês não sabem o que estão votando. Estão escancarando as portas do Brasil para tudo quanto é tipo de gente. A Angela Merkel, atrás do quarto mandato agora, acabou de endurecer a sua legislação sobre imigrantes, porque acabou de ser assassinada uma menina, depois de ser estuprada, que comoveu a Alemanha. O comportamento deles, sua cultura é completamente diferente da nossa. Nós não podemos, exatamente nesse momento de crise mundial, escancarar as portas do Brasil para todo quanto é tipo de gente aqui dentro. Isso vai virar, me desculpe o termo, a casa da mãe Joana. Esse país é nosso, não é de todo mundo. Não podemos fazer isso. Até mesmo o Trump, com as eleições em cima da Flórida, juntamente com os cubanos, exatamente em função disso.
Nós não podemos escancarar as portas do Brasil para o mundo. Nós não comportamos esse tipo de gente aqui dentro sem controle. Eu apelo que eu faça, presidente, para votar contra isso aí. Obrigado pela oportunidade. Presidente, terra rica, sem governo, povo pobre. Vale Ribeira, cidade de Cajati, entre São Paulo e Curitiba. Ali tem uma mina onde se extrai ali adubo, fertilizantes e também cimento. Rejeito, magnetita, 5 milhões de toneladas de rejeito. O que uma empresa chinesa fez? Comprou o rejeito, comprou o lixo, comprou a escória. O que estão tirando de lá? Pelo que tudo indica, nióbio, porque isso está previsto não só em mapa metalogenético, bem como em atlas geoquímico da região. Esse país não pode, senhor presidente, continuar deixando que outros países explorem o que há de melhor no mundo nosso, como se lixo fosse. Realmente não temos como sonhar em ser um país rico, presidente, pobre e que não pense na sua pátria. Muito obrigado, senhor presidente. Às 7h21 da noite deste domingo, chega a informação de que Jair Bolsonaro está eleito presidente da República. E me coloco diante de toda a nação, nesse dia, como um dia que o povo começou a se libertar do socialismo. Se libertar da inversão de valores, do gigantismo estatal e do politicamente correto. Vamos em busca de um novo tempo para o Brasil e para os brasileiros. Por muito tempo, o país foi governado atendendo a interesses partidários que não o dos brasileiros. Vamos restabelecer a ordem nesse país. Que Deus abençoe essa grande nação. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Essa é a nossa bandeira, que jamais será vermelha.